Em nome de Deus, clemente, misericordioso, assalamu alaikum, que a paz esteja com todos. Olá, boa tarde para todos os internautas que nos acompanham, sejam bem-vindos e bem-vindas ao canal do Centro Islâmico no Brasil, a Resala. Hoje é sexta-feira, dia 29 de abril de 2022, e estamos iniciando a edição número 45 da live semanal Xiismo e Xiita. Eu sou o Said Tenório, sou historiador e vice-presidente do Instituto Brasil-Palestina. E na parte técnica, contamos com o apoio da nossa amiga Maria Luísa Nunes, hoje diretamente de Porto Alegre. E hoje, na nossa edição 45, temos como convidado o nosso querido Fábio Januário, ele que é ex-futebolista, três vezes campeão da Série A no Irã. E vamos falar sobre Irã, a experiência de um brasileiro no futebol. O Fábio, ele jogou em clubes brasileiros e de Portugal, e depois mudou-se para o Irã, onde jogou em vários clubes, entre eles o Sepahan, um dos times de futebol mais popular do Irã, que também é conhecido como o Brasil do Irã, porque o uniforme dos jogadores lembra a seleção brasileira. Eu, às vezes que tive no Irã, quando falava que era brasileira e falava de futebol, as pessoas diziam: ah, que nós temos um time Brasil do Irã, que é o Isfahan. Então, Fábio, seja muito bem-vindo, é uma satisfação ter você conosco hoje, e tenho certeza que os temas que nós vamos conversar são de muito interesse dos nossos internautas que acompanham o canal, porque futebol é uma coisa que mexe com pessoas nos sete continentes. Muito obrigado, tudo bem, Said? Eu agradeço a todos pelo convite, pelo prazer de contar um pouquinho da minha história, uma história riquíssima de cultura, de esporte, né, conhecimento, de enriquecimento como ser humano também. Maravilha. É um espaço que eu aprecio muito por poder dar essa oportunidade, contar essa minha trajetória, dessa vivência espetacular que eu tive nesse país fabuloso. Maravilha. Fábio, você começou no futebol brasileiro, ali pelo final dos anos 90, né? Depois passou pela Europa, Oriente Médio, viveu um tempo no Irã, onde você foi três vezes campeão nacional. E 7 anos consecutivos, o melhor jogador estrangeiro no país. E diante disso, diante dessa trajetória gloriosa que você tem, gostaria que você nos contasse um pouco da sua história, sobre a sua carreira no Irã, esse país tão distante do Brasil, mas que desperta do lado de cá muitas curiosidades de quem vive e de quem foi viver no Irã. Com certeza, é assim, eu sou, acho que um dos grandes privilegiados por ter tido essa oportunidade de conhecer esse país, né? Ter uma carreira esportiva lá com reconhecimento que hoje me projeta, assim, de um renome muito legal na história do futebol iraniano. Você citou que eu fui, tenho três títulos lá dele, mas eu me considero com quatro, porque o último lá que eu acabei me lesionando e voltando no meio da competição. A equipe do Estelar foi campeã e eu fazia parte dela, só não pude concluir o campeonato, mas se eu considerar, né, que eu fiz parte dos primeiros 18 jogos, então acho que eu tenho direito também a celebrar junto a participação desse título. Eu recebi um convite quando eu estava em Portugal, minha carreira iniciou no Brasil, e em seguida eu acabei migrando para Portugal, dando continuidade lá. E no ano mais ou menos de 2007, 2008, houve um convite. Uma comissão técnica portuguesa migrou a Rusistan e estavam precisando reforçar a equipe do Fulad, né? E um dos jogadores contactados fui eu, né? Para que eu pudesse verificar se havia interesse em migrar, né? Fazer essa experiência. E na época foi uma surpresa para mim, porque o mundo do futebol é dinâmico, né? Acontecem coisas muito rápidas, mas você nunca se imagina fugindo de um lado europeu para ir para o Médio Oriente de uma hora para outra, assim. E eu dei uma estudada um pouquinho no lugar. Eu, como curioso de história, civilizações, são lugares que eu sempre gostei de conhecer, de estudar, de verificar conhecimentos históricos, e achei aquela oportunidade fantástica. Conheci algumas pessoas que já tinham tido algumas experiências no Irã, consegui algumas informações valiosas que me deram basicamente uma confiança maior para aceitar o desafio. E foi uma das experiências mais fabulosas que eu tive na minha vida.
tanto profissional, né, na parte esportiva, quanto na parte pessoal e principalmente no compartilhamento cultural, tanto do país, né, das tradições, das pessoas, né, introduzindo a cultura, com uma experiência de 7 anos aí que muito enriqueceu a minha vida. É, de fato, a sua experiência, pelo que você relata, foi uma experiência muito rica de aprendizado, né? Eu queria que a gente aprofundasse mais essa questão, eu queria que você nos falasse, como brasileiro, o que te chamou mais atenção vivendo no Irã e quais foram os maiores desafios que você enfrentou por lá. Nos conte um pouco, conte aos nossos internautas, sobre como você foi recebido e quais as lembranças que você tem do Irã, as melhores lembranças, porque certamente você tem muitas lembranças do Irã em vários aspectos, mas queria que você resumisse aquelas lembranças que são as mais importantes para você. Com certeza, assim, as lembranças, assim, que são especiais são os títulos conquistados, né, que marca a carreira, marca uma época. Você como jogador, como atleta, você quer marcar o seu nome na história. Então isso me projetou, de certa forma, assim, a levar o meu nome, né, para equipes campeãs e ser reconhecido e lembrado como jogador campeão. Ter feito parte de equipes, né, com pessoas fantásticas, né, as amizades construídas. E agora, assim, existe o lado que para mim foi um dos mais fantásticos, foi conhecer a cultura. No mundo, no geral, né, a gente sempre se imagina o Médio Oriente um lugar conflituoso, né, de conflitos políticos, que levam também a questões, né, de questão de insegurança, saber se o lugar é confiável de ir, né? Então, isso desmistificou a minha ida ao Irã, desmistificou toda essa política, que é propagada pelo mundo afora, né? Dessas dificuldades de convivência, né? De dia a dia. Tudo isso foi dissipou para mim, sabe? Então, assim, eu vi um país tranquilo, seguro, um país com as pessoas com uma hospitalidade incrível. Desde a data de que eu cheguei no Irã até quando eu me conduzi com a carreira com 7 anos lá, eu sempre fui muito bem tratado pelas pessoas, pelos clubes, pelos colegas de equipe. Eu fui acolhido basicamente como um cidadão iraniano. Tanto que eu comento sempre quando falo da minha carreira, que como a parte mais bonita foi no Irã, eu sempre digo que hoje eu tenho um pouco do meu sangue, tem veia ariana, né? Porque marcou muito para mim, justamente não somente pelas conquistas, mas por todo esse reconhecimento e carinho que eu recebi. Então eu posso dizer que eu me senti em casa. E tanto que eu tive o privilégio novamente, né, de retornar ao Irã esse ano. Eu passei uma semana, novamente consegui ir a Teherã, fui a Isfahan novamente, rever alguns amigos, clubes que participei, pessoas que a gente fez amizade, que eu fiz amizade, e reviver, basicamente, mexer naquilo que um dia foi construído e perceber que as pessoas ainda têm carinho, têm respeito, né? Existe ainda uma receptividade ao meu nome. Aquilo foi incrível para mim. Então, assim, quando eu falo do Irã, eu sempre falo com muita alegria e conto muito daquilo que as pessoas não conhecem, porque existe muita coisa que não é propagada, não é disseminada fora. As belezas culturais, a história do país, a cultura de respeito, eu acho muito bonito a forma como as pessoas se tratam, entendeu? De uma maneira polida e respeitosa, né? De você tratar o outro como um irmão, entendeu? A maneira como você recepciona um visitante na sua casa como anfitrião. Então, eu falo assim, eu sempre digo que existem alguns momentos da vida que nós ganhamos muito know-how em termos de conhecimento, de formação de caráter, e essa minha passagem me projetou, acho que é um novo Fábio, um novo Januário, sabe? Em termos de uma pessoa mais madura, um homem melhor, entendido melhor um pouquinho das questões culturais do mundo, e também acho que agregou muito para mim a questão da questão comportamental e emocional em relacionamento com as pessoas. O Irã acrescentou a mim muita coisa que eu desconhecia. Ah, que bom. O futebol realmente, e os esportes em geral, né, é um fator assim de integração
entre as pessoas, independente da nacionalidade, da cor, da raça, do sexo, né? As pessoas, através dos esportes, criam esse ambiente realmente assim de solidariedade, de compartilhamento, etc., né? Mas hoje em dia, Fábio, é muito comum as questões do futebol, principalmente, serem associados com os problemas e impasses políticos de um determinado país ou que o país enfrenta, né? Por exemplo, hoje nós estamos vendo aí o conflito na Ucrânia. Em decorrência disso, a Rússia foi afastada da Copa do Catar. No caso do Irã, é difícil até mesmo uma disputa interna de maior vulto, ou provavelmente o Irã jamais sediaria uma Copa do Mundo, né? E alguns jogadores até recusam propostas de time do país por conta de temer por represálias, etc., né? Quer ver aqui com você como você vivenciou essas questões enquanto estava lá e qual o impacto dos problemas políticos e das sanções internacionais sobre o futebol iraniano, você, iraniano, você teve uma maior percepção. Olha, é muito legal o que você citou, porque é justamente esse tipo de ambiente, né, de mídia que é propagado, que as pessoas criam basicamente uma certa visão, entendimento do que é o país. É, realmente há, a gente sabe que há essa questão política que envolve sanções, né, que cria-se mecanismos que limitam muitas liberdades esportivas, né? Até mesmo eu já ouvi casos aí de punições de alguns clubes em relação a questões políticas, né? Do Irã de não poder participar em alguma competição. Essa entrada, a dificuldade, vamos dizer assim, para nós, assim, para mim como cidadão, né? Que a gente acaba criando uma relação de cumprir com o contrato, você acaba sendo envolvido e você perde um pouquinho de entendimento do quanto é profundo e do quanto envolve todos esses problemas que são relacionados a essas sanções. Só que a gente entende que isso influencia principalmente uma mídia externa, né? Tanto que eu sempre tenho muito cuidado quando eu vou falar para pessoas que, jogadores, ex-jogadores, que fazem, às vezes acontece de haver proposta de ir ao Irã, eu sempre tento desmistificar isso, porque a primeira impressão que se tem, que eles têm, são esses bloqueios. Então, muita gente me procura, até porque sabe que eu tive né, minha passagem por lá, e tento entender um pouquinho da cultura, dos profissionais, o quanto esses problemas que são propagados podem influenciar, né, a carreira deles lá dentro e ter limitações esportivas. Eu não consigo quantificar o quanto isso influencia, mas a gente sabe que isso realmente tem peso, principalmente nas escolhas de alguns atletas na hora de tomar a decisão de ir ao Irã. Agora, nas questões esportivas de poder ser selecionado o país a ser sede de alguma competição, como existem esses problemas políticos, já perduram por anos, né? E aí há também uma questão de dificuldade até de vistos, né? Porque existem a questão já de diplomacia, né? Que não é tão simples para algumas nacionalidades, né, terem relações políticas fáceis com a entrada e saída do Irã. Então isso realmente cria uma barreira. A gente sabe que cria uma barreira. Só que eu não teria, eu acho que, qualificação para basicamente entender qual seria a solução para isso, né? Qual seria a solução para isso e o quanto isso ainda pode, né, influenciar ou prejudicar o desempenho de equipes iranianas, às vezes a maneira até de fazer a montagem de equipes, porque às vezes você tenta basicamente selecionar jogadores com uma qualidade diferente fora do país, às vezes eles não aceitam os convites, né? A gente não, eu não consigo, eu não conseguiria hoje quantificar isso. Agora, o que eu entendo e eu vejo é um potencial muito grande. Como eu acabei jogando em vários países, né, fazendo competições fora, né, eu falo na parte esportiva,
Eu acho que o iraniano, ele tem talento esportivo de uma maneira como eu vejo muito no Brasil. É como se fosse um dom que se, né? Tem muitos jogadores com extrema qualidade extremas, né, em termos de capacidade de se tornar jogadores aí de nível internacional. Tanto que a gente vê alguns iranianos jogando fora, né, como estavam na Alemanha, estavam na Rússia, porque tem capacidade. E eu vejo um potencial muito grande. A liga da competição nacional é uma liga muito competitiva, até porque quando você acaba comparando aí com os pares, né, do Médio Oriente, com a Arábia Saudita, Emirados Árabes, Catar, as equipes iranianas, elas são muito fortes assim em termos desses pares, né, comparativos em níveis de equipe. Estão sempre chegando, estão sempre classificando, sempre acho que mostrando força e sendo respeitadas no nesse ambiente. Então, eu falo do futebol, mas o que eu vejo isso é num geral. Aí você pega outras atividades, segmentos esportivos, né, no esporte, você vê sempre o Irã na ponta. Você vê sempre as equipes iranianas, futsal, voleibol, basquete, tudo de ponta na Ásia, com grandes posições nos campeonatos mundiais, esportes individuais como o judô, né, ou onde haja levantamento de peso, a luta greco-romana. Sempre vê o Irã em pódio, você veria em pódio. Então, assim, o potencial do país não está. O país não está conseguindo, eu acho, explorar o potencial justamente porque há essa limitação, né, de problemas políticos que influenciam. Agora, como resolver isso, eu não sei dizer. Agora, que existe um país aí com potencial, não só. Eu falo esportivo, né? Mas no âmbito econômico também gigantesco, a gente sabe que há. E eu estive lá dentro. E eu tenho o maior orgulho de ter feito parte dessa história, porque eu sei o quanto foi assim prazeroso para mim e estar presente com jogadores com alto potencial, uma competição altamente competitiva e dentro de um país que me acho que me ofereceu muita coisa aí que eu nem imaginaria. É, realmente a sua história no Irã é muito rica e serve como fonte para muitas pessoas que ainda têm uma visão distorcida do Irã, né? Que é o maior país xiita do mundo. E você teve a oportunidade de viver num país muito religioso, com uma história cultural ligada à religiosidade da região, e onde, novamente, as questões políticas do Irã estão sendo sempre discutidas aqui no Ocidente, né? Eu queria saber se você já escutou, depois que você voltou, algum estereótipo ou má associação do termo xiita, né? E se para você isso é um tipo de preconceito ligado à história recente do Irã, ou se é um preconceito geral contra a religião islâmica, contra a escola xiita, ou com a associação do termo xiita com coisas que absolutamente não têm nenhum vínculo com a religiosidade nem com a religião. Muçulmana. Primeiramente, assim, eu acho que é difícil assim para um cristão ter a total noção do que é o islamismo, né? Essas divisões aí de religião dentro do islamismo, como os sunitas, os xiitas. Eu, como estive aí dentro, eu sempre fui um cara muito, uma pessoa curiosa e respeitosa com tudo. Até eu acho que a religião é alguma coisa que não se discute, né? Você tem que ter a sua fé e ser respeitosa com ela. Eu aprendi demais. Eu fui a Mashhad, né? Conheci alguns lugares sagrados do Irã, conheci lugares fabulosos. Também fui a Meca, né, na Arábia Saudita. Tive o prazer, né? Acho que sou um dos poucos cristãos que teve em Meca. Foi uma experiência fabulosa. E dentro dessa linhagem, é assim, a gente ouve muito, você acaba querendo envolver um pouquinho, né? Quando você ouve falar muito das linhagens do islamismo, né, essas divisões, quando você ouve alguma coisa relacionada com os mais pesados em relação ao xiísmo, vem de alguém sunita, né, vem de alguém que defende o outro lado. Mas do cristianismo, eu não consigo ver as pessoas terem esse discernimento de entender essa diferenciação. Até porque uma questão pessoal, né, uma questão minha, assim, como a gente acaba convivendo com alguns países no Médio Oriente, você vai conhecer um pouquinho da cultura de cada um e a interpretação em termos, porque sabe que são países altamente religiosos e que o dia a dia, né, o comportamento também ele é muito ponderado por essa questão do quanto a religião vai reger o teu estilo de vida.
Então, alguns estão mais flexíveis, outros um pouquinho mais rígidos em relação a você adotar e respeitar algumas leis são sagradas, né? E dentro desse universo, eu não considero o Irã um país tão rígido assim, sabe? Porque, assim, em termos de. É lógico que para uma pessoa do Brasil, né? Uma maneira como o Brasil é em termos de liberdade, eu falo de tudo, né? De vestimenta, liberdade de convivência entre homens e mulheres, de associação em lugares. Você ir para um lugar como o Irã é uma quebra de comportamento grande, porque foge da naturalidade, você sai da naturalidade. Só que tem que haver um entendimento dessa tradição. Foi isso que eu procurei fazer. Entendeu? Então, quando eu estive nesses lugares, eu sempre procurei me introduzir, porque eu estou visitando, eu tenho que entender como funciona esses lugares, porque o visitante sou eu. Então, eu tentei absorver o máximo que pude, entendi muito essa questão comportamental religiosa. É lógico que não cabe, não cabe, eu acho, a um estrangeiro, assim, a mim, né, vamos dizer assim, questionar alguma coisa, eu tenho que saber interpretar e respeitar. Agora, dentro de uma rigidez, eu acredito que alguns países são muito mais rígidos que eu visitei do que o próprio Irã. E esse discernimento que eu comentei agora, de achar que o xiismo, né, vamos dizer assim, pode ser um pouquinho mais, sei lá, dificultoso em termos de convivência, ou então que os países xiitas são mais ríspidos ou rígidos. É difícil para o cristão, isso é difícil, porque, primeiramente, eu acho que poucos teriam capacidade de entender essa diferenciação dessa linhagem, né? Então, dentro disso daí, eu absorvi bem, né? A minha convivência até com a minha família, né, que esteve comigo no Irã, minha esposa, a gente entendeu bem, soube lidar, respeitar, e é lógico que há em nós, né, vamos dizer assim, o desejo também, né, vamos dizer assim, porque como eu tenho a minha liberdade aqui, a gente acaba acostumando e querendo que as coisas funcionem, né, de uma forma mais livre, né, mas cada um sabe o lugar onde está e as leis que devem obedecer. Então é isso que eu vi, e dentro desse universo aí eu achei que foi bem, bem tranquilo. Muitos jogadores que passaram pelo Irã também, que eu percebi assim, são estrangeiros, e a maioria das brasileiras, não tiveram essa curiosidade de entender. Então, se você às vezes pegar outras pessoas, até com amigos meus, e a gente começa a comentar em relação a essas tradições, em relação a essa diferenciação, eles não sabem que existe, nem sabiam que existe essa outra linhagem, né? Então, é essa que é a questão que eu coloco. Essa leitura são poucos que fazem. É, de fato, eu imagino que os nossos internautas que acompanham o canal da Ressala devem estar assim muito satisfeitos com as informações que você tem trazendo, porque é resultado de uma vivência de vários anos Sim. em regiões distintas do Irã e participando de atividades esportivas, culturais, até religiosas, porque da maneira que você falou, eu creio que, embora você seja cristão e no Irã não há nenhum preconceito religioso em relação a cristão, judeu, você pode ter tido a oportunidade de observar essa convivência harmônica que o Islã e que o Irã em si, também como país de maioria xiita, tem em relação às pessoas de outras religiões, né? Agora, eu queria saber, Fábio, que você contasse para os nossos internautas quais são as perspectivas que você observa sobre o futuro do futebol no Irã e qual mensagem você deixaria para a comunidade iraniana que está assistindo esta live agora e que vai assistir em outros horários e provavelmente conhecer o seu trabalho de perto, né, durante esse tempo que você esteve jogando nos diversos clubes iranianos. Legal. Primeiramente, em relação ao futuro, né, esportivo do Irã, assim, eu vejo com muito bons olhos, sabe? Tanto se a gente for olhar assim um retrospecto, as últimas Copas do Mundo, né? Não digo, não vou numerar agora, mas acredito que umas quatro ou cinco últimas, o Irã esteve em todas, né? E participou de alguns grupos bastante difíceis em termos de adversários, né? Chamados até alguns deles grupos da morte, né? Participou de Portugal, Espanha, e saiu muito bem.
Então, assim, eu acredito que dentro de um universo hoje de alta competitividade esportiva no futebol, o Irã tem capacidade de enfrentar grandes equipes aí e fazer bons jogos, e quem sabe até surpreender. Isso eu vejo, até porque hoje, se alguns jogadores, né, da seleção iraniana estão jogando campeonatos europeus em alto rendimento e basicamente sendo destaque. Então, quanto a isso, eu vejo o Irã altamente capacitado. Mesmo dentro aí a Liga Nacional, é uma das mais fortes da Ásia, né? Eu acompanho, estou sempre ligado, sabe? E agora estou até torcendo bastante aí que possivelmente o Estelar pode se consagrar campeão novamente depois de quase 10 anos. É uma alegria poder ver, porque é um clube que eu defendi, que eu tenho um maior orgulho, né, de ter vestido a camisa. O meu ex-colega e ex-capitão de equipe, o Farhad Madjidi, hoje é o treinador. Quem sabe poderá voltar a levantar um troféu com uma equipe que ele é um ídolo, né? Então, eu acho que, assim, são duas coisas que podem acontecer ao mesmo tempo, que será um presente muito grande para os torcedores do Estelar. E agora, no universo, foi comentado aí da Copa do Mundo, eu acabei comentando, né? A segunda pergunta, agora eu me perdi. Se pudesse repetir para mim. Não, essa última questão que eu perguntei para você é, você já falou um pouco quais as perspectivas que você tem do futebol iraniano, você acabou de falar e já tinha mencionado na questão anterior a sua opinião sobre a Copa do Mundo, boicote, Sim. bloqueio, etc. E eu, a outra parte da pergunta era que você ficasse à vontade para dizer a sua mensagem para a comunidade iraniana que nos assiste agora e vai nos assistir em outros horários, né? E pessoas que provavelmente conheceram o seu trabalho de perto, acompanhou os times que você jogou, né? Justamente, é isso aí. Sua mensagem para esses iranianos e brasileiros que eventualmente também acompanharam o seu trabalho lá no Irã ou no Brasil e em outras regiões do mundo. Olha, eu sou suspeito sempre em falar, porque a gente acaba se tornando repetitivo, mas eu sou extremamente grato à minha história, né, à minha vivência no Irã, por tudo que eu já citei aqui, pelas pessoas, pelas amizades construídas, pelas conquistas, mas eu acredito, assim, pelo homem que o Irã ajudou a me tornar, sabe? Pela pessoa, pelo pai de família que hoje eu sou, pelos valores que eu construí como pessoa. Eu acho que a gente aprende sempre um pouco todos os dias, né? E quando você conhece coisas diferentes, como eu conheci, culturas diferentes, pessoas diferentes, eu acredito que eu evoluí 50 anos em 5, né? No tempo que eu tive no Irã. Então, o meu é a gratidão ao todo o povo iraniano, pelo respeito e carinho pela minha pessoa, pela minha família. Agradecer aos torcedores do Estelar, do Sepahan de Isfahan, do Fulad de Khuzestan, pela acolhida que tiveram comigo, né, pelos momentos de alegria, né, pelas nossas derrotas sofridas juntos, mas pelas conquistas principalmente. Agradecer a todos, né, a todos, porque assim, eu falo isso, mas não como sinal de despedida ou de distância, porque eu estive lá, né, mas pelo respeito que ainda é recíproco e se mantém até hoje. Tanto que para mim foi uma alegria, uma surpresa, mas principalmente assim uma satisfação imensa poder voltar a pisar no Irã e sentir toda essa emoção, esse carinho quando eu estive 10 anos depois. Então eu percebo que se uma história é bonita de uma vez, ela permanece bonita porque ela foi feita com amor e carinho, sabe? E foi isso que eu me dediquei com muita muita paixão pelo esporte, né? Pela minha profissão, pelos clubes que eu defendi. E pela acolhida, pelo respeito que eu tive. Obrigado ao todo o povo iraniano pelo carinho especial. Vocês são fantásticos. Eu longe aqui, vocês têm um irmão brasileiro iraniano vivendo um pouquinho longe aqui, mas que hoje tem um coração iraniano. Agradecer a todos os torcedores aí dos clubes. A mensagem que eu deixo é essa. Espero que essa. Que a nossa ligação seja eterna, que eu possa voltar aí mais algumas vezes, pisar em solo iraniano, rever muita gente, rever ou receber o carinho, e ver aí esses clubes que eu defendi serem campeões de novo, porque é gostoso essa adrenalina, né, de poder vencer, poder partilhar, e ver os companheiros também vencendo hoje.
Ah, muito bom, muito bem. É bom quando a pessoa tem uma convivência num país assim, de uma cultura tão diferente da sua cultura original, como a cultura brasileira e a cultura iraniana, e volta com o coração assim pleno de amizades, de satisfação e de saudade também daquela cidade, daquele Muito. país, daqueles lugares que você conviveu com as pessoas, né? Bom, nós estamos chegando ao final do nosso programa, da nossa 45ª edição semanal do xiísmo e xiita. Então, Fábio, eu queria deixar você à vontade para fazer as suas considerações finais e esperando que uma hora dessas você retorne aqui para falar mais sobre a sua experiência no Irã, com o futebol, com a vida, com aquilo que a gente chama de choque cultural, que nem sempre é um choque cultural, né? Às vezes você se adapta e se sente tão à vontade que a palavra choque passa a ser uma retórica antiga, não tem nada a ver com aquilo que você vivenciou no país que você visitou e voltou, assim, com o coração pleno de satisfação, de amizades e, enfim. Mano, é isso aí, entendeu? A mensagem assim foi dita de gratidão, mas agradecer novamente assim as questões também que eu não citei aqui, mas a acolhida, né? A culinária, que eu conheci muita coisa diferente, né? Apreciei muito, tive lá novamente agora com um grupo diferente de pessoas brasileiras. E eu basicamente fui o guia, né? De fazer mostrar às pessoas uma culinária Médio Oriente diferente, pessoas que não conheciam basicamente muitos sabores típicos, né? Eu tive o prazer de ser o mestre dessa vez aí, acompanhar o pessoal. Como eu disse, rever as pessoas, né? Isso que é o que marca, rever as pessoas que marcaram sua vida foi especial para mim. Espero que eu tenha outros momentos como esse, né? De poder estar junto novamente, que eu acho que faz parte hoje. Não consigo mostrar a vocês aqui, mas eu estou na minha casa. Dentro da minha casa aqui, eu tenho algumas partes delas com muitos artefatos, né, da cultura iraniana, da cultura persa. Então, eu tenho as minhas camisas alocadas aqui, tenho algumas peças de arte persa que estão decorando a minha casa, para vocês entenderem o quanto isso significa para mim, tá? O quanto significou para mim. Eu podia falar assim, Roche Bartan, né? Rochá Chodan Dinamete, eu novamente agradeço, muito obrigado a todos que puderam conhecer um pouquinho da minha história, gratidão aí por poderem participar um pouquinho dessa minha jornada, né, de contar um pouquinho. Sempre a gente acaba deixando alguma coisa de fora, porque são 7 anos, mas eu sempre, é uma satisfação e orgulho para mim contar um pouquinho, né, dessa minha carreira, da minha carreira, dessa minha experiência. Uma cultura que para mim me enriqueceu muito. Muito obrigado, muito obrigado. Obrigado pelo convite. Nós que agradecemos, Fábio. Foi uma satisfação recebê-lo aqui. E agradecemos também aos nossos internautas que nos acompanharam até agora, que compartilhem essa transmissão com seus amigos, que falem, comentem, né? Hoje, que foi tão importante a gente tratar sobre a experiência de um brasileiro no futebol iraniano, com o nosso convidado Fábio Januário, que é ex-futebolista, jogou no Irã por vários anos, foi 3 vezes campeão da Série A, quase quatro, né, Fábio? Eu me considero com quatro, tanto que eu estive lá, desculpa, eu estive lá agora, né, e o Fato Lozadeh, o ex-presidente do Estelar, falou assim: Fábio, você não ganhou a medalha, né, daquele último. Falei: não, eu vou te mandar para o Brasil. Ele não me mandou ainda, mas ele disse para mim: não, Fica a você cobrança. merece, até sabe por quê? Sabe por quê? Teve dois jogos nessa fase aí que nós ganhamos de 1-0 e os dois gols foram meus, então 6 pontos aí foram creditados a mim, e 6 pontos que precisaram ser campeões. Então, tá aqui. Então, eu me considero com quatro títulos. Merecedor da Acho que não tem medalha. ninguém para bater isso aí por enquanto. É, Eu tô merecedor da esperando, vou ter que medalha. falar com ele. O Fato Lozadeh, a minha medalha não chegou ainda. Fábio, muito obrigado. Obrigado aos nossos internautas. E se Deus quiser, na próxima sexta-feira, às 17 horas, estaremos com mais uma edição dessas nossas transmissões sobre o xiísmo xiita, sobre o Irã, sobre aspectos importantes da religião islâmica xiita. Uma boa tarde e até a próxima oportunidade. Sempre à disposição. Boa tarde. Boa tarde, Fábio.